Pode começar a falar, Eu tô gente. esperando ele parar de passar a bunda na tela. Ai, que lindo! Isso! Olá, flores! Hoje o vídeo vai ter uma participação muito especial, que é o Marvel Gato! Ai! Achei que seria muito engraçado se a gente fizesse um vídeo do Marvelzinho, esse gatinho fofo, escolhendo as minhas maquiagens. Pra quem não sabe como funciona esse tipo de vídeo, eu vou colocar, tipo, dois produtos, então, da mesma categoria, né? Então, por exemplo, primer. Vou colocar um primer normal e um primer iluminador. Vou pôr petiscos e o petisco do produto que ele escolher vai ser o produto que eu vou ter que usar. Então, já que esse gato não recusa um petisquinho, vamos começar. Um beijo. Beijo. Mar. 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 Vamos então começar com o primer. Eu separei dois primers aqui, um primer normal, que é o Perfect Skin da Ruby Rose, e um primer iluminador, que é esse da Avon, da cor dourada, que na verdade não é um primer, é um iluminador líquido, mas dá pra usar como primer, e se o Marvel quiser que eu fique com a cara muito brilhante, é ele que ele vai escolher. Então eu vou deixar eles aqui, e a gente vai pôr um petisco aqui, um de cada lado do produto. Vou pôr um petisco aqui, e um petisco aqui, e agora a gente vai chamar o Marvel e ver qual que ele escolhe. Vamos lá, Marvel. Ixi, você se enroscou aqui, né? Olha aqui o petisco. Qual que você quer? Qual que você quer? Ixi, esse. Ai, caiu no chão, Vitor, não deixa ele comer! Tá, então o Marvel escolheu o petisco do primer iluminador. Então é ele que a gente vai usar. Vou deixar aqui separado com o Vitor também, mão do Vitor. E agora vamos pra base. Agora, pra base, eu separei duas bases, vou colocar a que eu quero aqui, que é a da Mari Maria na cor bege claro 1. É a base que fica ótima em mim. E, né, pra não tudo ficar maravilhoso e perfeito, escolhi essa daqui da Maybelline. Não, da L'Oréal. A Infallible. Como fala isso em inglês? Infallible? Sei lá. Que é uma base que está alguns tons acima do meu. Então ela talvez fique um pouquinho Tabata super bronzeada. Então elas estão aqui. Petisquinho um de cada lado. E vamos ver qual que o Marvel vai escolher. Olha o petisco e vai! Ele só come de um lado, é meio retardado. Pegou a base escura. Só porque eu queria ficar bonita nesse vídeo. Para o corretivo, vamos tentar salvar essa maquiagem. Então eu escolhi um corretivo que é mais claro que a base escura, para tentar dar uma iluminada e fazer funcionar. É o corretivo da Bruna Tavares e a minha cor é a L20. Eu vou deixar desse lado, porque já que ele só tá escolhendo de um lado, esse é o lado da sorte. E para contrapor, temos o corretivo líquido da Miss Lari, que não é que ele não seja bom. Ele só não tem uma cobertura nenhuma. Então, pra salvar a maquiagem, ou esse daqui que não vai fazer diferença. Vamos ver qual que ele vai preferir. Então, aqui os petisquinhos. E eu espero que ele me ajude nessa. Vamos lá, Marvel. Um, dois, três e vai! Filha da mãe! Você é terrível, sabia? Você é um péssimo gato. Mentira. Então, como vemos, o Marvel decidiu escolher o corretivo sem cobertura nenhuma. Então, só rezando. Agora vamos falar de pó translúcido para selar essa maquiagem. Temos aqui o pó, que no caso é o que eu quero que o Marvel escolha, que é o pó da Prey. Da Playboy. Tem que Prey mesmo, porque tá foda. Que bosta. Desconcertada. Temos aqui o pó da Playboy, que é o pó, meu pó preferido, gosto muito dele. Quem sabe num baking a gente resolve, né, a situação. E temos o pó da Miss Lari, que não é que ele seja ruim, mas ele tem muita partícula de brilho. Eu acho que ele fica meio esquisitinho na pele. Petiscos! Esses petiscos vão acabar antes do vídeo. Ó, aqui claramente a gente tem dois tamanhos de petisco. Eu vou pôr o maior no que eu quero que ele escolha. Estou roubando? Sim, vamos ver se funciona. Que eu, pelo menos uma coisa boa ele tem que pôr aqui. Vai, Marvel! Yes! Esconde isso. Top. Ele comeu um petisquinho da Playboy. Isso aí, meu amigo. Tá, vamos pro contorno agora. Agora o Marvel vai escolher o nosso tipo de contorno. Se ele vai querer que eu me contorne com um contorno mais pastoso, desse daqui da Candice Berenice, que é um bastão duo e que não é muito bom, né? Ou se ele quer um contorno em pó, e daí eu escolhi esse pó iluminador da Avon. Ele, na verdade, é um iluminador, só que pro meu tom de pele, ele fica tipo parecendo um bronzer, fica muito bonito. Então eu gosto de usar ele como contorno. Então vamos ver qual que ele prefere aqui. Esse é o dia mais divertido da minha vida. Vai! Oba! O contorno que eu gosto, graças a Deus.
Temos então o contorno em pó da Avon. É esse que a gente vai usar. Agora a gente vai falar do blush. Eu tô escolhendo aqui o meu blush preferido, que é o da Avon. É o Pêssego. Amo ele. E o blush que eu escolhi pra não gostar é esse daqui, que é um duozinho da Ruby Rose. É o duo número 4. O blush dele... Tá tudo bem. Nossa, olha minha roupa, tá tudo cheio de pelo. O blush dele, eu achei que é um blush que mancha muito. Que fica meio... Não sei dizer, fica muito, entendeu? Então eu não gosto muito dele, gosto mais da parte do contorninho. Vamos ver qual que o Marvel prefere. 1, 2, 3 e... Pega o petisco! Ele tem um problema com esse lado, né? Eu tenho que parar de pôr as coisas que eu não gosto desse lado. Então temos aqui o blush da Ruby Rose, que vai ser o blush usado. Agora vamos para a escolha do penúltimo produto, que é a paleta de sombras. Aqui temos a Nine Shades da Marissa Hadd, que é uma das paletas que eu mais gosto. Eu vou deixar ela desse lado, para ver se o Marvel colabora. E aqui temos a paleta da Jasmine, que se você não viu em um dos últimos vídeos, eu falei que ela não era uma das minhas paletas preferidas. Assim, eu não gosto dela. Se você não viu qual vídeo que eu falei, eu vou deixar linkado aqui em cima pra vocês. Vocês vão lá depois, tá? Agora vocês vão ver qual que a Marvel vai escolher. Eu acho a pigmentação dela, tipo, muito, muito, muito ruim. Muito inexistente. Então, né, se o Marvel quiser me ferrar de vez, é nela que ele vai. Vou tentar colocar o petisco em cima da paleta pra ver se ele dá uma pensada antes de comer, pra ele ver exatamente quais são as opções dele. Ó, petisco maior, petisco menor. E o gato vai atacar. Não, não. Por que, Marvel? Você nem pensa. Você só faz pra me ferrar. Por quê? Eu posso roubar? É, não vai dar pra fazer nada com isso aqui. Ai, Marvel, por que me ferras? Vamos passar pro batom e terminar logo com essa palhaçada. Último produto dessa saga de ver o Marvel me ferrando aos pouquinhos. É nesse momento que a gente vê que realmente gatos são diabólicos. Eles não pensam em seus donos. Trouxe aqui um batom preto da Belly Angel, né? Pra gente ferrar tudo de vez. Não sei nem que lado que eu ponho. E um batom vermelho metálico da Ruby Rose, que eu nunca testei e tô louca pra testar. Petisco! É a última, filho, eu prometo, tá? Pensa bem. Vai! Isso, nenezinho! Que lindo! Escolheu o batomzinho vermelho pra mamãe. Obrigada, viu? Agora dá um petisco por ele ter ajudado. Tô. Aqui? Aqui? Ah, é meio lerdo. Se bonitinho. Obrigada pela ajuda no vídeo, viu? Então a gente vai pro outro cenário agora pra fazer essa maquiagem. Vamos lá. Câmera virada e eu também tomei a liberdade de trocar de blusa, porque a blusa que eu tava usando encheu de pelo. Que o Marvel é meio peludinho. Então agora a gente vai começar a se maquiar e vamos ver o que acontece, né? Começar primeiro pelo iluminador da Avon, que o Marvel escolheu no lugar do primer. Esse daqui tá meio, na real, seco, né? Ah, não, agora saiu. Vixe, agora eu acho que saiu muito. E eu vou espalhar com esse pincel assim, que eu não sei que tipo de pincel é esse, mas é esse pincel aqui. Nossa, olha que linda. Tô parecendo o surfista prateado. Estátua do Oscar, né? Dourada. Descer aqui pra baixo. Linda. Agora vamos começar, né, da onde o Marvel decidiu me avacalhar, que foi, ele já começou assim pela base, né, então é isso. Ah, gente, esqueci de comentar, mas minha orelha tá meio azul, porque recentemente eu retoquei meu cabelo pra azul, e daí não tá saindo da minha orelha tá azul, e é isso. Vamos lá, a base tá aqui, é a base da L'Oréal, bem um pouquinho mais escura que eu, vou pôr aqui na esponjinha, bronzeada na laje. Ah, até que não ficou tão escuro, realmente, tá parecendo que eu tô meio bronzeada. Acho que eu vou, só pra dar uma roubadinha, né, a gente dá essa lá pro pescoço pra não ficar tão... Nossa, eu tô a cara do Donald Trump. Pior que eu tô a cara do Donald Trump mesmo, eu tô muito amarela. Laranja. Nossa, acho que nem descendo pro pescoço isso daqui resolve. Calma, deixa eu passar um pouquinho mais na esponjinha. Nossa, eu tô muito laranja, gente, isso daqui não é normal, não. Obrigado, viu, Marvel? Pela ajuda. Agora que o meu cosplay de Donald Trump tá pronto, a gente vai pro corretivo, que ele fez o favor de escolher um corretivo que não cobre nada, então eu só vou passar assim, por força do hábito, né? Se bem que se a gente rezar muito, talvez ele ajude, vamos ver. É, olha, até que ele não ficou tão ruim quanto eu tava esperando. Tipo, ele deu uma leve iluminadinha aqui na base. Talvez se eu passar ela em outros pontos... Tá, então eu vou passar mais aqui. Passar aqui no nariz, na testa. Vou passar aqui também, né? Pra dar uma clareada. No queixo aqui. Vamos espalhar.
Olha, gente, até que funcionou. Mas assim, realmente eu precisei passar no pescoço. Porque se não tivesse passado no pescoço, não ia funcionar. Mas agora não tá tão horrível como tava antes. Agora eu tô uma bronzeada mais aceitável. E eu acabei de ver que eu não fiz o Marvel escolher iluminador. Bom, mas como eu tenho esse iluminador líquido aqui, que foi o que a gente usou de primer, eu vou usar ele, que daí o Marvel não tem que escolher outro, que ele tá cansadinho aqui do lado. Então eu vou pôr ele aqui. Sim. Bicho. Então a gente aumenta aqui também. Se tiver muito no dedo, você já traz pros outros lugares. Ixi, passei muito. Tudo bem se passar muito, viu, meninas? Depois a gente vem com o pó. Pelo menos o pó, o Marvel escolheu um que eu gosto. Acho que tá bom. Acho que eu passei muito. Mas eu arrumo com o pó. Esse também não pode arrumar muito, porque senão some. Mas vou arrumar um pouquinho. E falando em pó, vamos passar pó. Pozinho da Playboy, né? Que foi o pó que o Marvel escolheu. A gente vai fazer um bake aqui. E eu vou passar aqui também. Pra dar uma clareada. E aqui também. E aqui também. E aqui também. Aqui. E aqui também. Agora você vai, pega uma bolacha, vai comer um lanche, deixa esse pó trabalhar pra ficar bem branco. E daí a gente tira. Eu espero. Porque tem que fazer aqui. Pode ir. E se você não vai comer uma bolacha, aproveita, curte o vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Diz aqui nos comentários o que você tá achando. E acho que agora já deu, já posso tirar o... Isso aqui que eu esqueci o nome. O pó. Vamos tirar o pó. Ah, gente, olha. Eu fiquei bem melhor agora. Quer dizer, talvez agora eu tenha exagerado um pouquinho. Porque clareou aqui e o resto não. Mas a gente... Agora vem o contorno. E acho que a gente consegue dar uma balanceada aqui. Gente, é, meu pincel faz barulho, ó. O dia desse pincel se aposentado vai chegar. Ó, eu acho que deu, né? Pra dar uma arrumada. Acho que deu. Deixa eu fazer no nariz também. Beautiful! Agora vamos para o blush. O blush, se vocês estão ligados, o Marvel escolheu esse daqui, que é o New Vibes da Ruby Rose, na cor 4. Ele tem esse tom rosinha, que eu acho que mancha um pouco. Então a gente vem com cuidado pra ver. Só que ele é bem rosinho, ele é tão bonitinho, mas ele mancha. Ó, ele mancha porque daí eu não consigo esfumar. Ele dá uma chinelada única e tu nunca mais consegue tirar a chinelada da cara. Mas o rosinha é bem bonitinho. Acho que eu deixei o contorno um pouquinho demais. Tá, agora eu vou arrumar minha sobrancelha com uma pastinha que eu tenho aqui e já venho com ela pronta pra gente seguir. Agora vamos para os olhos com essa paleta da Jasmine, que é uma paleta de neutros. É... Eu nem sei o que eu vou fazer com ela, porque neutros assim não me chamam a atenção. Mas vamos ver o que eu consigo extrair dela aqui. Vou pegar a esponjinha que tá com um pouquinho de base ainda e vou passar no olho. Pra dar uma basezinha no olho, pra ver se pigmenta melhor, porque eu conheço a paleta que eu tenho. Tá, eu vou começar com esse marrom, então, as cores chamam de 1 a 10, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou começar com a cor 9, é um marrom frio, é isso, só tenho isso pra falar sobre essa cor, é um marrom frio. E é 1 a 12, não é 1 a 10. É 1 a 12? Ah, tá, então é 1 a 12, gente, desculpa, então essa é a cor 9. E eu vou depositar ela no meu côncavo. Ela tá até mais pigmentada do que eu lembrava. Eu pensei que ela nem ia aparecer direito, mas tá até que bom. Esse bom não é ótimo. Vou vir com um pincel menorzinho. E eu vou vir com a cor 11, que é o marrom mais escuro que tem na paleta. E aí eu vou só depositar no côncavo, só que abaixo do que é o marrom que a gente tava usando. Tá, essa é extremamente não pigmentada. Nossa, que sombra. Porque ela vai esfarelando. Ai, ela manchou aqui, ó. Ela vai esfarelando e vai abrindo. É uma coisa assim, esquisitérrima. Vou voltar com outro pincel. E vou usar a cor 5, que é uma cor bem clarinha, só pra dar uma... Como fala? Esfumada. A pessoa dela chegou num ponto que ela não sabe nem mais o que falar. Acho que tá bom. Agora... Eu vou vir com um pincel menor ainda. Vou vir com esse pincelzinho que é bem pequenininho e ele é mais durinho. E vou usar a cor número 12, que é o preto. O preto nem sai, eu não sei. Ele tá com uma crosta aqui em cima. Bom, saiu. E eu vou fazer, tipo, rente aos cílios e subir um pouquinho, mas não muito. Só um detalhe. Nossa, ele tá esfarelando. Afu. Ó, primeiro eu tô só colocando ele com o pincel. Só depositando... Onde eu quero que ele fique com cor. Porque cor, na real, ele não tá tendo muito. E agora eu vou voltar com um pincelzinho que é um pouquinho mais aberto, que não é tão denso. E dar uma esfumadinha aqui. E eu acabei de tirar todo o preto que eu tinha colocado, porque ele não ficou. Gente, tá esfarelando tudo aqui na minha cara. Tô com medo da minha cara ficar preta. Já tá preta. Você consegue ver o que que fez?
Eu tô com um lado muito mais preto na olheira que o outro por causa da sombra. Sujou tudo aqui embaixo, que merda. Gente, a sombra não fixa, ó. Bom, eu acho que esse é o melhor que eu vou conseguir fazer com essa sombra preta, na real. Porque ela não vai fixar mais que isso. Vou dar uma subida nela aqui. Tá horrível essa maquiagem. Ai, sujou aqui, manchou! Ah! Obrigado, viu, Marvel? Ai, meu Deus, tá horrível. Tá, eu vou tentar arrumar aqui embaixo. Vou vir com a sombra preta aqui, rente os cílios. Bem gótica das trevas. Ixi, pus mais de um lado do que do outro. Eu tô horrível. Vou voltar com a sombra marrom e dar uma esfumadinha aqui embaixo. E o nosso olho. É isso. Ficou assim. Nossa, em cima. Eu não sei se dá pra ver. Eu vou deixar fechado pro Victor conseguir focar. Em cima tá horrível. Tá a coisa mais feia que eu já vi. Esse preto é horrível. É isso. Estragou minha maquiagem. Acho que minha maquiagem tava até decente. Aí veio essa paleta e estragou minha maquiagem. Marvel, você gostou da minha maquiagem? É? Sem vergonha. Agora eu vou botar uns cílios postiço. Porque é a única coisa que vai salvar esse olho. E a gente volta pra passar o batom juntos. Com os cílios, a maquiagem não ficou tão horrorosa. Mas eu ainda consigo ver que ela me manchou muito na parte de baixo. Agora a gente vai pro batom. É o batom 063 da Ruby Rose. Ele é um vermelho metálico. E vamos passar ele pra finalizar a make. Acho que ele vai ficar bom na maquiagem. Ficou uma maquiagem meio... sei lá. Tem cheiro de tutti-frutti. Pronto. Batom passado, gente. Soltar o cabelo. De longe, a maquiagem ficou até boa. Só que se você olha muito de perto, você consegue ver que o olho tá bem cagado e que a sombra me manchou muito. O que eu achei que ia dar problema, que na verdade era a base, ficou muito boa, na verdade. Eu consegui esconder ela aqui no pescoço, né? Passando base no pescoço, então ela ficou mais ou menos da cor mesmo. Eu não achei que o que ia me dar tanto trabalho fosse a paleta. Mas esse é o resultado final da maquiagem, essa obra-prima da maquiagem improvisada. Eu espero que você e o seu gato gostem da maquiagem. O meu gostou, ele aprovou, ele já conversou aqui comigo, ficou boa. E se você gosta de vídeos assim, não esqueça de curtir e comentar aqui embaixo. Tem vários outros vídeos aqui no canal com o mesmo estilo, engraçadinhos assim, sobre maquiagem. Então se você não é inscrito, é novo por aqui, não esqueça de se inscrever. E lembrando que a gente tem vídeo novo toda terça e sexta às 7 da noite. É isso, um beijo.